bom dia, galerinha! Já acabou nossas férias, estamos em Campo Grande de novo. Vamos retomar aí, né? Hoje a gente vai mexer no cadete, vamos tentar fazer o som. A gente conseguiu uns pedaços de MDF aqui pra gente tentar fazer o som do cadete, porque o tempo tá muito ruim aqui em Campo Grande. Não dá pra mexer no Frank. E a gente vai tentar fazer o som aí. Agora eu vou mexer aqui nessa madeira aqui e vou mostrar pra vocês. Esse aqui é bem grande. Aí tem esses dois aqui, ó. Nosso amigo Alessandro aí que conseguiu pra nós, ó. Olha aqui. Vamos tirar todos esses parafusos agora, né? Olha o tanto de parafuso. O bom é que a gente já guarda já pra usar depois esses parafusos pra outra coisa. Vou tirar tudo esse daqui e vamos mostrar pra vocês aí como que a gente vai tentar fazer a caixa de som do cadetinho. Ó, o Frank tá aqui guardadinho. Aqui o tempo tá muito instável, tá chovendo demais. Não tá dando pra mexer nele. Porque tem que ligar a máquina de solda, tem que ligar um monte de ferramenta aí. Chove, nós temos que ficar na correria de tá guardando tudo, né? Ó o cadetão. Esse cachorro aí, nossos parceiros. Tá aqui. Guardadinho. Vamos lá. Olha aqui, esse aqui é um som que eu comprei já faz muito tempo pelo Mercado Livre, só pra colocar no cadete, porque a gente não tinha som nele, né? Só que esse material é muito ruim. Olha aí, ele é compensado. Ele é muito ruim, já rachou tudo, já não aguenta, né? Aí a gente tem um módulozinho ali, também vai ter que comprar um módulo bom, porque o Roberto comprou mais uma caixa, isso aqui eu vou mostrar pra vocês. E na nossa cabeça é o quê? Vamos ver na prática. Tentar fazer assim, conforme o fundo ali do cadete ali. A caixa vai acompanhar todas essas dobras aí. Vamos ver, né, o que vai virar. Vamos tentar. Ó, aqui a gente tem um outro falante, ó. Da Bomber também. É muito bom a marca deles, viu? Ó. É o mesmo daquele que tinha na caixa de som do cadete. Esse aqui o Roberto comprou pra gente fazer com dois, né? Esse aqui só tinha esse aqui. Vamos usar todo o mesmo material e mais um que a gente vai adicionar. Se vai dar certo, não sei. A esperança é a última que morre. E é isso aí. Eu já tirei todos esses parafusos aqui. Olha só, tinha bastante, né? E aí, ó, caiu tudo no chão. Esse aqui vai parar tudo nos nossos pneus. Já furamos altas vezes. Chega lá, tá murchando. Chega na oficina, um monte de parafuso, prego, aqueles negócios de solda ali. Meu Deus do céu. Então, bastante cuidado aí, ó. Catar tudo. Pra não acontecer aí de novo. Ó. Isso que eu falo. Na nossa cabeça é uma coisa, na prática é outra, né? A gente tá vendo em questão do step. Se a gente for fazer do jeito que a gente quer, o nosso step vai ficar preso lá embaixo. E sem step não dá, né? Aí o Roberto, ele ali, ó, calculando ali, fazendo os cálculos na cabeça. Dá pra gente fazer da mesma forma que isso aqui, porém vai ser de um material melhor. Pra entrar aqui. Que vai ter que ser um som removível devido ao step, né? A gente queria fazer certinho, bonitinho ali, mas vai passar por cima ali, ó. Ele ficaria aqui em cima. Esse aqui é uma simulação, ó. Aí já não dá pra arrancar o step daí. Complicado, hein? E a gente não tem nem material também, nem ferramenta suficiente pra fazer as curvas, fazer um monte de coisa aí, né? Que tem que fazer na madeira pra acompanhar essas dobras aqui, ó. Tanto que tem de curva. Aqui e aqui, pra passar no step, misericórdia. Então, vamos seguir esse modelo aqui mesmo, porém vai ser maior. Porque vai ter que colocar esse outro falante aqui também. Tem que ir dois ali. Ó, já desmontou facinho, né? Jogo rápido. E aqui, ó, vou ter que gravar esses fios aqui, porque não sei como que funciona. Aqui, ó. No caso, tem dois brancos e dois amarelos. Um amarelo vai aqui nesse pontinho preto e um branco vai embaixo. Aí o outro, do mesmo desse aí, vai onde tem esse pontinho preto e o branco vai embaixo, ok? Do outro lado é o mesmo jeito. O amarelo no pontinho preto e o branco onde não tem nada. Isso aí.
Onde tá a bolinha no laranjado. E o fio branco é onde tá o preto. Bom, desmontaram tudo que tinha ali. A caixa é isso aqui. Olha isso, meu pai amado. Agora a gente vai tirar todas essas capas aqui. As lateral. Ó. Aqui tinha um cano de PVC dali. Aí, olha a caixa, a situação que é, gente. Passaram cola só em um lado só da caixa, olha. Que é demolição. Rede guarda-roupa, velho, na rua. Tá doido. Olha. Esfarelando tudo. Agora a gente vai montar nesses MDF. Olha só essa frente aqui do som. Olha a situação que é. Parece que é cartolina colada em cima de cartolina. Olha. Tava feio, hein? Olha aí como que tá o andamento. Ó, o comprimento já foi. Aí essa aqui é a parte de cima, ó, que vai em cima. E ali na parte traseira o Roberto vai precisar fazer uma borda aqui atrás, porque pra encaixar certinho ali, né? Lá no banco, pra encaixar certinho lá atrás. Aí ele vai ter que fazer aqui uma borda. A gente tem essa tupia aqui já tem 1 ano. Vai ser a primeira vez que a gente vai usar. Você usou pra quê essa tupia aí? Cortar. Aí, olha aqui a tupia, que massa. Isso aqui é para os acabamentos, né, da madeira aqui, ó. Explica tudo certinho. Já tentar usar isso aí, ó. Pra fazer essa borda aqui. Porque, como é MDF, usar tico-tico acho que vai estragar bastante. E esse aqui também, querendo ou não, ele estraga um pouco a peça, né? Essa, aí, ó, tá vendo? Vai ficar assim. Vamos tentar usar a tupia aqui, ó. Vamos ver. Aí, ó. Tá pronta a caixa de som. Só fazer os buracos. Tá aqui, ó. Bem maior que aquela outra. E material melhor ainda também, né? Vai dar o mesmo acabamento aqui atrás. Ó. Vamos fazer o buraco agora. Vamos ver o que vai dar. Por dentro, gente, a gente vai revestir ele de manta térmica, tudinho. Pra ficar bem reforçado mesmo, até ajudar na montagem aí da caixa, né? E por fora a gente vai colocar uma película de piso. Surpresa. Então, olha aí. A gente vai ter que fazer desse jeito aqui a posição. Vai virar de assim, né, no caso. Ela tá assim, vai virar de assim, lá dentro. Porque acontece? Ali, a gente não vai conseguir colocar esses dois alto-falantes. Ficou pouco espaço. Aí o jeito que a gente deu foi isso aí. Em vez de deixar ali no meio os dois grandão e separado ali, não vai dar. Vai ficar assim, gente. O importante é funcionar e tocar, né? Aí, vai ficar legal. Não vai ficar feio, não. Vai ficar diferente também. O cadete já é um cadete diferente, né? Até na cor. Agora vamos ver na prática. Aqui nós temos que cortar ali ainda. Agora vamos ver, né? Bora lá. A gente já riscou tudo que tinha que riscar. Na madeira, vamos tacar tinta agora, vamos ver. O que é isso aí? Aperta. Ixi, chacoalha muito. Ó, o cadetão tá protegido aqui já. Aí, agora ele vai usar o tico-tico.
Aí ele vai usar, como que é essa ferramenta? Broca. Essa broca pra fazer um buraco ali, pra conseguir enfiar o tico-tico. De desmaiar, desmaia. Aí. Pira na gente. Cara, esse MDF é bom, hein? Everybody's talking at me and maybe I should turn it off. Shelter, I know that I've been waiting for some shelter in my heart. I can't control the words I've been saying, filter me out, my mind is just playing hard as my wine. Got me talking like a child. I'm bringing that fire. Down the wire, so I get higher. That's all I'm lying. Till we light fire. Down the wire. A gente tinha esquecido de fazer esse buraco aqui, ó, que é esse troço aí. O nariz do som. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back.
man, they're better than you face it. Olha aí, Marcos, ó, estamos utilizando aí o presente. Tá ajudando bastante a gente aí a parafusar a caixa. Brigadão, viu? Ó, muito boa mesmo, hein? Brigadão, viu, Marcos? I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take? Olha aí, galera. Olha aí como que tá ficando. Agora a gente vai passar a manta térmica tudo por dentro. A gente vai finalizar pra fechar, pra poder passar a fiação e tudo restante que falta. E tá aí, ó. Por fora a gente vai colocar um negócio bem legal. Vamos ver se vocês vão gostar. A manta térmica. A gente vai passar ali dentro. Olha aí, a gente vai passar onde tá a divisória ali, pra não ter evacuação de som nenhum, né? Vai ficar bem massa. Vai ficar dentro mesmo. Fora a gente capricha mais. Olha aí, ó. Deu certo, gente. Agora a gente vai terminar de passar a manta térmica dentro. Tá aí, ó. Cadetão com nova caixa. Colocar a tampa ali e arrumar. Ixi, ainda tem que colar ainda as fitas aqui na frente. Tá, pica. Show de bola. Maior que aquela mini caixa que tava aí dentro. Aí. Bora lá terminar. E olha aí, galera, estamos quase finalizando. Falta a parte estética e a montagem e, e um monte de coisa. Aqui na parte de dentro, vou mostrar pra vocês. Coloquei a manta térmica, aonde fica os vão aí, os encaixes, né? Pra tentar não evacuar o som, não rachar a caixa, proteger, ajudar, pra tudo, né? Vazamento de água. E aí, assim vai indo. Fiz em todas as juntas, até aqui na parte de cima, assim, eu fiz também. E olha aí que show, hein? Com massa, hein? Vamos terminar. E tá aí, galera, a gente vai estar usando aí agora pra colar uma coisa em cima do som. E olha aqui que a gente vai colar. Um piso vinílico. Porém, essa cor aí não vai ficar, tá? Vou pintar ele de preto. A intenção é ele deixar escuro. Porque não vai ficar legal, né? Cadete vai ter altas cores. Vai ficar show de bola. A gente vai terminar aí. Vamos aplicar a cola agora ali. E vamos mostrar o resultado depois. Vamos lá que já tá escurecendo o dia já aqui, ó. Meu Deus. Esperando a cola secar. A gente vai tampar tudo aquele ali com... Mentira. Ai. Jesus. Tem uma caixa de piso ali pra gente usar. A bagunça, gente. O problema não é nem fazer tudo isso, né? O problema é isso aqui depois, ó. Ter que lavar tudo aqui. Limpar, guardar as coisas. Olha. Cada canto aqui tem um lixo. A parte mais difícil acho que é essa. Mas vamos lá. Gente, ó. A gente ia pintar a caixa de som. Situação que é cuidada. De marrom escuro, ó. Não dá nem pra perceber que é marrom. Ou preto. Porém, a gente fez o teste do risco, né? Olha só. Eu nem tô fazendo força com ele, ó. Pouca coisa, ele danifica. Vai danificar o som. E aí, quando a gente vai passear, a gente leva a tereré, leva a cadeira, tudo ali atrás do cadete. Então, vai danificar muito rápido. Decidimos deixar na cor
original ali, que é do piso, sem pintar, sem nada, que ficou top também. E já vamos mostrar como que ficou. A gente tá aqui sentado esperando. A gente tá aqui sentado esperando secar a cola. Vamos ver se a gente consegue terminar, mas pelo jeito não, porque já tá escuro demais. E a gente tem que limpar tudo isso ainda, olha. Bagunça, meu Deus. Meu Deus. E vamos lá. Aí, galera, a gente tá fazendo a montagem aqui agora, ó. A gente tem que usar essa mini soldinha. Esse aqui nem soldado não tá, pra você ter uma ideia. Bom, foi bom porque ajudou na desmontagem e vai ajudar a montar agora. Bate nele, solda. Ai, que soldinha massa, hein? Se pingar no meu dedo, eu vou voar, não sei. Para, que eu tô tremendo. Ó, a gente vai soldar tudo, deixar bonitinho. Deixa melhor do que tava. Ele tá jogando solda um dia. Fechou. Agora a gente vai montar aqui, tá? Daqui a pouco a gente mostra como ficou, porque não dá pra eu filmar e ajudar aqui. Vamos lá. Então, gente, aí o que vai acontecer? A gente tá com um mini módulo. Ele só aguentava só uma caixa desse aqui. Ele nem aguentava, né? É, nem aguentava mais. Aí a gente, pra testar mesmo se vai funcionar de verdade, do jeito que a gente quer, a gente vai ter que comprar um outro módulo. Ou se a gente ganhar, melhor ainda. Né? Um módulo maior pra aguentar essas duas caixas aqui, mais a corneta e mais o... Ah, esqueci o nome. Twitter. E é isso aí. A gente já ligou tudo ele, agora vamos parafusar tudo aqui à frente. Vamos testar. Gente, olha que lindo que ficou. A gente já fez a ligação dos fios ali. Fizemos uma gambiarra aqui porque... É, ajuste técnico. Porque o módulo era só pra um alto-falante, né? E aí a gente adicionou mais um. Vamos ver no que vai dar. Vamos ligar ali agora no cadete e vamos testar. Ai, ficou lindo demais nessa caixa, olha aí. Da Bomber Upgrade. Ó, a gente pensou em pintar, que nem eu disse pra vocês, mas não ia dar certo. A tinta ela não pega aqui, ó, nesse piso vinílico. Ela não pegou. Qualquer coisa que vai triscar. Aí, qual que é a nossa ideia? Essa parte de baixo aqui, a gente tá querendo fazer de MDF também. Fazer da mesma material aqui do som aqui, da cor e tudo. A gente vai fazer aqui, vamos ver o que vai virar, né? Pra combinar, fica legal aqui o porta-mala. Olha aí, agora vamos ligar. O Roberto vai ficar ali, eu vou ficar filmando lá atrás. Se explodir, eu vou estar longe. Ai, Jesus. Ô, louco. Caraca. Ah, é o módulo, não aguenta, né? Olha. Que pena que você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Não vou dormir enquanto não dizer Que eu não tô bem. não tô legal com toda essa história. Eu fiz de tudo, chorei fundo pra gente. Dá pra fazer uma baguncinha, hein? Então, galerinha, vou deixar com vocês aí esse final maravilhoso, que graças a Deus deu tudo certo. Nossa caixa de som saiu. A gente iniciou, era 10 horas da manhã, agora já são 10 horas da noite. Levamos praticamente um dia pra fazer uma caixa de som, mas que trabalho que dá, viu? Mas, em compensação, vale muito a pena. Ó, o cadetão de som novo, isso aí. Esse aqui, pra quem não conhece, é o Nardo. Apresento a vocês o Nardo com o som. De verdade agora, né? Não deixe de comentar, de compartilhar e curtir aí o nosso vídeo, tá bom? Agradeço a todos os meus inscritos, um grande beijo e um abraço.